recrutamento do bicho. Ah, naquela época, recrutamento demorava. Bishop foi evacuado com o último deles em 30 de abril. E eu fiquei um mês para fazer meu dever de casa. Conversei com os vizinhos dele, professores, a mãe, o chefe dos escoteiros. Peguei a ficha do pai dele no Pentágono. E aí comecei a mexer umas peças no tabuleiro. E meu plano era isolar e transferir. Alemanha Ocidental, 1976. E fiz o comandante dele só passar tarefas menores e com pessoal estrangeiro. Então ficou no ostracismo até assentar a possibilidade de ele ir para casa. E aí, observei? Esperei. Essa entrega aqui foi pro lugar errado. Ela tem que ir ao quartel-general de Mannheim, entendeu? E aí, em dezembro, quando eu pensei que ele não aguentava mais, eu agi. Meu amor! Oi! Tudo bem? Oi, amor! Desculpe, senhor, eu sou o Bishop, Sargento Bishop. Minha nossa! Claro! Oi? Sente, esse é Tom Bishop. É Tom, não é? É, esse é Tom. Como é que vai? Tudo bem? Sente. Já chegou de esposa. Quando a esposa? Ele me perguntou o que eu fazia em Berlim. Eu respondi que estava lá negociando com os militares. Na Alemanha ver alguém pelo menos conhecido. Aposto que sim. O que vai fazer no Natal? Não tenho ideia. Oi, Feliz Natal. Oi. Oi, Nino. Bom te ver. Tudo bem? Feliz Natal. A CIA. Eu mesmo treino você. Vai trabalhar para mim disfarçado. Onde tiver que ser. E se eu preferir para casa? Bom, tudo bem. Eu organizo as coisas para que você termine seu serviço em San Diego. Nesse caso, eu presumo que vai esquecer que tivemos essa conversa. Mas a escolha é sua. No dia seguinte, começamos o treinamento dele. Sabe que a tecnologia fica melhor a cada dia, está tudo bem, mas na maioria das vezes só vai precisar de um chiclete, um canivete e um sorriso. Decepcionante. Bom dia, pessoal. Hoje nós vamos falar sobre o rádio. Não é um rádio qualquer, mas é um rádio russo. Todo prédio, cada cômodo, toda situação é uma fotografia. Enquanto estou sentado aqui conversando, estou checando o salão, memorizando as pessoas que vestem. Depois faço a pergunta. O que há de errado com essa foto? Algo suspeito? Você tem que ver, avaliar e dispensar a maior parte sem olhar nem pensar. Sem pensar. É como respirar. Você respira, claro. Uau. Tenha sempre cigarros e um isqueiro também. Um grande quebrador de gelo. Vai, café, vida. É o seguinte, eu quero que ouça, mas eu quero que sua concentração esteja em outra coisa, para que não reaja. Você entendeu? Quando é que eu recebo a minha primeira tarefa? Quando estiver pronto. Qual é o seu nome? Mateu Sérgio. De tela, na cozinha. É ameaça. Peraí, como é que você viu? Está vendo aquele prédio? Não conhece alguém que mora lá? Não. Em 5 minutos eu quero te ver em uma daquelas sacadas. Qual é? Você serviu no Vietnã? Não, não sei. Por preferido. Por que não discutimos isso no manobra? Já perdeu 10 segundos. Peça informação a alguém. É prazer. Cara lendo o cartaz. Então olha. Não estava lendo o cartaz. Não estava mesmo. É ameaça? Só para ganhar sua mente. Você acabou de dar 4 informações pessoais a ela por um fato dúbio e impessoal. Eu só estava tentando descobrir pela minha própria vista. De onde você é? Quando é seu aniversário? Sabe tudo sobre mim, eu não sei nada sobre você. O que disse a ela? 1 que é hétero, 2 que é noivo, 3 amanhã é aniversário da sua namorada e 4 você não tem gosto para moda feminina. E se ela fosse um contato? Contou 4 mentiras, agora continue. Ok. Ah, mas isso não é um filme. A gente
tá, não vai nada, já? Irá bem, Rex. Tá certo. Achei que as pessoas tomassem Martini. Whisky, nunca comi uns de 12 anos. É mesmo? Regras da agência. Minhas regras. Aí o que mais? O que mais eu tenho que saber? Guarde algum dinheiro para que possa morrer num lugar quente. Nunca toque nele. Por ninguém.